At first, when I established the company, the P stands for my name. It was from PSY at the first place. And after that, I tried to find some cooler thing instead of just using my name. I thought about passion, and I thought about player, and I thought about playground. So I joined them, three items together. So right now, I'm calling them Passionate Players Playground. 물론 상황은 좀 틀리지만 좀 옛날에 제가 생각나더라고요. 옛날에 나도 누군가 좀 나를 좀 이렇게 좀 조언해주고 좀 뭔가 이것저것 알려주고 이랬으면 얼마나 좋았을까라는 생각이 들더라고요. 그럼 내가 초반부터 멋있게 하고 좀 발전도 훨씬 빨리 하고 그러지 않았을까 해서 오케이 그럼 해보자 이렇게 되는 거고 그래서 Fala com a gente, que é a Fanati. E essa Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar com vocês como Jay Park e Psy estão mudando o K-pop. Sim, gente. Eles estão com um plano de vingança perfeito, nunca antes executado por ninguém. Eles estão executando com maestria, vingando toda a indústria do K-pop, vingando nós fãs durante muitos anos de descaso com alguns faves nossos, vingando a eles mesmos, porque eles eram artistas da indústria também, que a gente sempre gostou e sempre amou. Acompanhou a jornada desde muito tempo. Então a gente vai trazer um vídeo aqui de uma temática muito legal. A gente não costuma fazer muito desses vídeos no canal, a gente fica até receoso. Será que a galera vai ver? Será que a galera vai clicar? Então a gente já pede pra vocês, fica até o final. Esse vídeo tá muito interessante, é um dos vídeos que a gente mais gostou de produzir, de mais gostou de escrever script, de bolar ideia. Sim, de pesquisar, de bolar ideia da thumb também. Foi um vídeo extremamente legal. Eu acho que vocês vão gostar bastante dessa análise que a gente vai trazer pra vocês. Passa adiante pra todo mundo, porque é vídeos assim que o YouTube precisa, sabe? Às vezes as pessoas reclamam tanto de só faz isso, essa analista, só fala de treta, só fala disso. É porque às vezes vídeos como esse não tem o mesmo retorno do que colocar qualquer coisa ali na thumb. Então, exato. Se vocês querem coisas legais no YouTube, vocês têm que consumir essas coisas legais e depois não reclamar que tá só mais do mesmo. Exatamente. Já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, engaja, segue a gente nas redes sociais e bora pro vídeo. Park Jae-bum, nascido em 25 de abril de 87, mais conhecido como Jay Park, é um dançarino, rapper, produtor, CEO, modelo e ator coreano-americano. Ele é ex-membro do grupo sul-coreano 2PM. Park Jae-sung, nascido em 31 de dezembro de 77, mais conhecido pelo seu nome artístico Psy, é um rapper, compositor e produtor musical sul-coreano, tornou-se popular nacionalmente por seus vídeos humorísticos e apresentações de palco e mundialmente por seu single viral Gangnam Style. Figuras totalmente conhecidas no K-pop, acredito que todo mundo sabe de quem que a gente tá falando. Sim, grandes faces do K-pop, todo mundo que tá influenciado no K-pop sabe quem é. Muitas vezes até quem tá fora do K-pop conhece essas caras. E a gente já fez, inclusive, aqui no canal um vídeo contando toda a trajetória do Jay Park. A gente vai deixar aqui nos cards pra vocês. Mas pra vocês entenderem nossa análise aqui nesse vídeo, a gente vai ter que dar uma resumida, mais ou menos, no que ele passou até ele fundar as duas empresas que ele tem hoje, que é a Hayu Music e a AOMG. O Jay Park, como a gente mesmo disse, ele é um coreano-americano. Ele foi pra Coreia assim que ele tentou ingressar nessa vida de idol. Entrou na JYP, debutou no 2PM, versão bem condensada, tá, gente? Ele era o líder do 2PM, ele era o membro mais popular. E assim que deu o primeiro ano dele de carreira dentro do grupo, foram descobertas certas mensagens. Na época de treino dele, pasme, ele tinha, tipo, 15 anos na época. Ele era uma criança. E ele tava falando algumas coisas que ele não gostava sobre a cultura coreana. Porque, pasme, ele, apesar de ser etnicamente coreano, a nacionalidade dele não é coreana. Então, obviamente, ele teve choques culturais e acabou falando algumas coisas que foram altamente publicizadas e tiradas de contexto. E o que aconteceu? Isso mesmo, ele foi expulso do grupo de uma maneira injusta. O grupo perdeu seu líder, capengou ele durante um tempo, que teve uma perda gigantesca logo nos seus anos de rookies. Perdeu graças líder. A Deus. Gente, perdeu sim. Perdeu líder. Graças a Deus a gente sabe que os meninos se reergueram e se tornaram um dos grandes grupos do K-pop. A gente sabe que depois também tudo deu certo pro Jay Park, mas ele ficou em um tempo fora da indústria, sofreu blacklist. Foi uma loucura, gente. Pra ele tentar reingressar foi tipo um golpe de sorte, que ele transformou essa sorte junto com o talento que ele tem e a gana de vencer em uma coisa muito superior, se tornando uma das maiores faces do K-Hip-Hop, se tornando o primeiro ex-idol atualmente, né, hip-hop star, a ser da gravadora do Jay-Z. Então, assim, ele é um cara que pavimentou muita coisa pra coreanos americanos que estão influenciados na cena do hip-hop. Então, ele é um cara muito especial pra toda essa galera. E com tudo isso que aconteceu, quando ele voltou pra Coreia, ele acabou assinado em outra empresa, só que com tanto blacklist que ele sofreu, ele não conseguia se apresentar em lugar nenhum. E depois disso, ele decidiu criar o seu próprio selo, que foi a AOMG, e que hoje é uma referência no K-Hip-Hop. E a empresa conta hoje com diversos artistas de K-Hip-Hop, sendo algum deles o Gray, Loco, Simon Dominic, a Hoodie, Ugly Duck e o próprio Jay Park. E a mais recente adição é o Yugyeom, do GOT7, um grupo que também pertenceu à JYP por 7 anos. A gente também não precisa se delongar aqui o
tanto que GOT7 sofreu na mão da JYP. Temos um vídeo contando grande parte do descaso que eles sofreram. E nesse vídeo nem tem tudo. Nem tem tudo. Foi uma versão condensada pra não ficar aqui 2 horas falando. Mas resumindo aqui, pra quem não sabe o que, que aconteceu, eles sofreram durante anos com mau gerenciamento da empresa. E isso levou com que todos os membros não renovassem o contrato com a empresa. Pra todos os membros não renovarem o contrato com a empresa, sendo um dos grupos gigantescos como o GOT7 é, é porque não tava dando pra aguentar mais. Você não sai da Big Three por nada, gente, por bobeira. Não. E quando tem grupos, assim, que já chega lá no seu 7º, 8º, às vezes, terceira vez que vai renovar um contrato, sempre sai um membro ou outro. Você vê no caso do Taekyung, ele já não faz mais parte da JYP, mas continua no 2PM. A Naum agora acabou de assinar com o ID, não faz mais parte da empresa do A-Pink, mas continua no grupo. Então a gente sabe que às vezes tem essas dispersões ao longo dos anos, mas não com o grupo inteiro, gente. Sim. Então foi uma loucura. Inclusive o JYP foi um dos últimos a ter uma casa nova a se abrigar, agora que o GOT7 não tem mais contrato com a JYP, e ele foi agora pra Higher Music, que é uma empresa que também é do J-Park, gente. O full circle. Vocês estão entendendo aqui que o J-Park, ele saiu da JYP, sofreu blacklist da JYP, e agora ele tá ajudando artistas que sofreram descaso da JYP. E não só da JYP, porque esse é um vídeo sobre como o Psy e o J-Park têm se vingado da Big 3 e de várias outras empresas. Uma das artistas também que o J-Park assinou no seu selo foi a Lihai. A Lihai era uma das maiores promessas da música quando ela chegou no cenário, gente. Uhum. Era ela pra ser equivalente ao Mayu. Ela é muito grande, mas era pra ela ser ainda maior, sabe? Ela era uma das vozes mais únicas da sua geração. E o que, que a gente sabe sobre a Lihai? Que ela ficou presa no porão, ela ficava aí fazendo um comeback a cada 2, 3 anos. Ela saiu, ela teve crise do pânico, ela ficava se perguntando se ela era boa o bastante, uma mulher que tem essa voz. Se perguntando se ela era boa o bastante. Então era uma coisa muito triste. E quando ela saiu, foi procurada por outras agências e tudo mais, estava olhando e estudando pra onde ela ia, ela acabou sendo assinada pelo J-Park. E de novo, ele reescrevendo a história, dando liberdade criativa pra uma artista que sofreu enquanto artista numa empresa de grande porte, numa empresa da Big Three. Ele já sentiu na pele o que, que essas pessoas passam e não tá deixando nenhuma dessas pessoas passar por aquilo que ele passou. Ele dá muita liberdade criativa. Ele é amigo de todo mundo que ele já assinou, de todo mundo que trabalha com ele, de todos os artistas que estão com ele. Se você acompanha os reality shows que ele participa, tipo High School Rapper, você vê que todos os amigos dele da OMG estão na bancada de jurados. Sim. Todos eles são artistas incríveis que compõem pra meio mundo no K-pop, no K-R&B, no K-hip-hop, que produzem muita gente. E ele é o cara que meio que encabeceou todo esse movimento depois de sofrer na pele. Blacklist, gente, ter sido praticamente expulso da indústria e ter voltado de uma forma milagrosa. Ele foi expulso do país. Do A galera queria que ele saísse do país. Ele teve que voltar pros Estados Unidos, tanto que ele tava sofrendo na Coreia. E tem uma entrevista extremamente singela que foi lançada há alguns dias atrás, que é uma entrevista do próprio J-Park com o JB, que foi a pessoa mais recente, né, a assinar com a Higher Music, que é uma das empresas do J-Park. E eles estão sentados numa mesa e conversando sobre tudo isso, né, como foram os trâmites do JB sair da JYP e assinar com a Higher Music, toda essa questão, e principalmente das inseguranças do JB com tudo que ele acabou passando dentro da JYP. E ele fala muito isso, que ele tem muita insegurança de que os fãs possam não gostar de alguma coisa que ele fez. É porque ele ouviu a vida inteira dentro dos produtores da JYP, inclusive do próprio JYP, que as músicas dele eram ruins, que a produção dele não era boa o bastante pra entrar dentro da discografia do GOT7. Sim. Então, quando ele saiu, e agora ele tá tendo o seu primeiro trabalho autoral 100%, visto e ouvido pelo público, é óbvio que ia bater insegurança num rapaz de 27 anos que ouviu durante 10 anos da carreira dele que ele não produzia tão bem assim. Exatamente. Então ele expressa essa insegurança, mas ele fala que ele vai dar o melhor de si pra melhorar e pra se encontrar como artista. Eu só aqui dentro, né? 자유롭게 하는 거 활동을 하면서 느꼈던 건데 열심히 하는 건 진짜 기본. 너무 그치. 너무 기본인 거. 그죠. 그 결과물이 진짜 좋은 반응이 좋은지 안 좋은지는 잘 모르겠지만 열심히 해야지 제가 후회를 안 할 것 같다는 생각도 들고. E o melhor de tudo, J-Park tá dando pra ele todo o apoio que ele precisa. E acho que a parte mais interessante dessa entrevista é quando o próprio JB pergunta pro J-Park por que que ele contatou ele pra ser um artista assinado pela Higher Music. E o J-Park diz que a situação dele, não só a dele, a do Igyeon também, que assinou com a IOMG, lembra muito o que ele passou há uns anos atrás, o tempo atrás, e que ele falou que se ele tivesse alguém pra estar ali assessorando, pra dar conselhos pra ele, pra ser um mentor, né, aquela voz pra guiar ele quando ele precisava, que ia ter sido muito mais fácil, que ia ter sido muito melhor, que ele quer ser essa pessoa pra eles. Vocês estão entendendo o porquê
que ele está sendo extremamente necessário na indústria. E quando a gente pensa nele, a gente vê paralelos com a história do Psy, e que está fazendo uma coisa parecida e trilhando um caminho similar. O Psy é um artista que já está aí na indústria há muitos anos, ele começou aí produzindo suas próprias músicas, só que durante um tempo ele estava aí com dificuldades de mostrar mesmo a sua música para uma audiência maior, então ele acabou assinando com a YG. Ficou na YG por volta de 8 anos, dentro da YG, obviamente, ele viu os maiores anos da sua carreira, porque, óbvio, ele estava numa plataforma muito maior, e ele produziu singles gigantescos para a história da música mundial. Psy é um dos artistas mais famosos do mundo. Num dado momento, ele resolveu não assinar com o YG, e sendo um artista de selo grande, ele percebeu o que é descaso, o que são coisas ruins, e ao sair para uma empreitada que ele poderia simplesmente estar ali produzindo de uma forma autoral e num selo próprio, a carreira dele, ele resolveu fazer uma empreitada ainda mais ousada de montar um selo de verdade, que fosse aliciar novos artistas, assinar novas pessoas, quem sabe até começar um programa de trainees para novos grupos. Uhum. E eis que surge a P Nation, né, que ele junta aí vários P's importantes para ele, de paixão, do próprio nome dele. E aí surgiu a P Nation, que é a empresa que hoje a gente sabe que tem pessoas como a Hyuna, o Dom, a Jessie, a Ryze, entre várias outras pessoas. E uma empreitada que começou até como, será que vai dar certo? Será que não vai? Hoje, eles estão na capa da Rolling Stones, como uma das maiores apostas para essa nova geração do K-pop, uma das empresas que mais cresce dentro do cenário coreano de música. E várias coisas a gente pegou dessa entrevista da Rolling Stone deles, e a gente quer falar aqui pra vocês que se assemelha muito com a caminhada do Jay Park também. O próprio Psy, quando ele foi perguntado sobre a P Nation, ele disse que ele quer transformar a P Nation em um lugar onde os artistas possam ter alegria e liberdade de fazer, de trabalhar com aquilo que eles estão planejando. Tanto que é isso que é o significado dos P's, né? Ele pegou o P de player, que é jogador, playground e passion, né? Paixão. E ele disse que ele quer transformar a P Nation num playground para jogadores apaixonados, playground para artistas apaixonados pelo que eles fazem. E nessa entrevista, os artistas da P Nation foram entrevistados, e uma dessas pessoas foi a Jessie. A Jessie, ela é uma mulher que já tem uma carreira extensa na música. Na entrevista dela para Rolling Stones, ela fala que ela ficou 15 anos e ela não conseguiu alcançar o que ela sempre queria alcançar, que era realmente ser reconhecida pela música como uma artista. E ela estava a ponto de desistir quando ela foi contatada pelo Psy. E que ele demorou para convencer ela de que ele transformaria ela numa estrela, numa super estrela que ela merecia ser. É porque ela já era muito famosa como personalidade da mídia, ela faz muitos programas de variedade, ela é muito engraçada, ela é muito única, mas ela sempre foi mais conhecida pela personalidade da mídia que ela era do que pela própria carreira musical, apesar dela já ter sido assinada com a SM e outras empresas. E ela tava a ponto de desistir, mas ela confiou no Psy, lançou algumas coisas, até que veio o Nununaná, que foi um dos maiores hits do K-pop. Deu pra ela prêmios no Mama, deu pra ela, tipo, essa fama mesmo de cantora e rapper que ela sempre deveria ter tido desde o início, porque ela é puta talentosa, entendeu? Uhum. E aí ela teve o estouro, o maior hit da carreira dela, e ela tava receosa, porque até o Psy falou isso com ela: eu sei que você tá receosa, porque eu também fiquei, de lançar um outro hit depois de Gangnam Style, depois de lançar o maior hit da minha carreira, o que que vem depois? Todo artista grande fica receoso de, tipo, como que eu vou superar, entre aspas, ou continuar o momento que a maior música que eu já poderia ter lançado me deu. E aí que veio o What Type of X, que juntamente com um challenge no TikTok e um clipe muito bem produzido, que bateu mais de 3 milhões de views nas primeiras 24 horas, o que pra ela era um marco muito grande na carreira dela. E aí continuou esse momento, tipo, continuou de novo estável nos charts, continuou de novo estável nas paradas musicais, nas views e tudo mais. E ela sempre falando que, tipo, ele me tranquilizou muito, porque a minha carreira chegou e ela realmente tá acontecendo agora, eu sou reconhecida pelo aquilo que eu quero fazer na minha vida, que é cantar. E além da Jessie, o Psy também tá reescrevendo outras carreiras de duas pessoas que a gente ama muito, que é Hyuna e Dawn. A gente já fez vídeo contando toda a trajetória da Hyuna, a gente já fez vídeo contando a história do relacionamento da Hyuna e o Dom, a gente vai deixar aqui pra vocês. E pra quem conhece a situação, sabe que eles começaram a namorar quando os dois eram assinados da Cube Entertainment, e quando foi descoberto que eles estavam namorando e eles resolveram não negar, assumir pra todo mundo mesmo que eles estavam juntos, eles foram expulsos da empresa. E a Hyuna, sabe? É a Hyuna! É a Hyuna. É a Hyuna. Ninguém entendeu nada. Ninguém entendeu nada do que estava acontecendo. E a própria Hyuna foi entrevistada, ela contou sobre toda a relação que ela tem com o Psy. Ela já tinha ele como um ídolo, depois acabou colaborando com ele em Gangnam Style, e eles desenvolveram uma amizade depois que ela saiu da Cube, e ele contatou ela e falou: assina comigo. Vambora. Vambora, vem assinar comigo, vai ser legal, vai ser divertido. Eu sei quão artista você é e o quão incrível você pode ser. E aí ela assinou com a P Nation, e ela compartilhou uma história muito legal, que é a da história da música
I'm not cool, que surgiu de uma brincadeira, que Psy e o Dom, que é o namorado dela, estavam zoando ela pelo fato dela sempre se esforçar pra ser descoladona no palco, sendo que na vida real a Hyuna, ela não é essa. Ela é loser. Ela não é essa descoladona que todo mundo acha que ela é, sabe? E aí ela pôde pegar esse sentimento e essa situação e transformar numa música. E isso fez ela ser extremamente autêntica em cima dos palcos, fez ela se apresentar com ainda mais vigor. Foi uma coisa que deixou a apresentação dela ainda mais verdadeira e ela ainda mais feliz como artista. O Dom também, quando foi contactado, porque o Psy não ia perder a oportunidade de assinar esse homem, que é muito talentoso, sim, ele também ficou receoso. Ele era muito tolhido enquanto o idol da Cube. Ele sabia que o processo criativo dele era totalmente engessado, porque ele era um artista de uma empresa que mandava nele. Ele não queria passar por isso de novo, mas o Psy falou: confia, meu filho, vem assinar comigo que vai dar tudo certo. E deu tudo certo. A carreira dos dois não só está acontecendo, como está vigorando. Está acontecendo de verdade. Eles estão tendo o quê? Liberdade criativa, liberdade para ser quem eles são, liberdade para ser o único casal de idols assumidos na história do K-pop, na forma que eles são, que se assemelham a um casal ocidental. E isso tudo com liberdade criativa, embaixo de um selo que apoia as decisões criativas deles, que deixam eles escreverem as próprias músicas, bolarem seus próprios conceitos, fazerem das suas carreiras, suas carreiras, entendeu? Então foi uma coisa tão especial, e tanto que a Hyze, que é uma das maiores cantoras aí de K-R&B da Coreia, que já tinha uma carreira consolidada, já tinha tido all kills na carreira, assim que o contrato dela com a última empresa dela expirou, ela ficou sem saber pra onde ela ia, outras empresas a contactaram, mas só na ligação do Psy e da P-Nation que ela aceitou, porque ela falou: eu vi o que eles fizeram com a carreira da Hyuna, da Jess, de pessoas que eu admiro, eu quero que isso aconteça na minha carreira também. E o que que deu, gente? O primeiro single produzido por ela, com liberdade criativa, que ela bolou, tá em terceiro lugar no Melon Charts. Eles aliciaram e contrataram ninguém menos que Song Joong-ki pra ser o parceiro romântico, né, no MV da Hyze. E a carreira dela tá o quê? Florescendo. Gente, ela está aí, ó, só decolando. A carreira, que já era gigantesca, está maior ainda. E se você for olhar, todos eles falam a mesma coisa. Sim. Eu confio no Psy porque ele compartilha comigo coisas que ele viveu. Ele me dá conselhos, ele entende pelo que eu passei, porque ele também é um artista. Ele não perdeu isso. E a gente consegue ver, é isso que é o interessante, sim, do Jay Park e do Psy. São duas pessoas que estão aí à frente de empresas, mas que não perderam o seu senso de artista. Porque se você for olhar a trajetória de um JYP, de um YG, eles também vieram disso, eles também vieram de nada, eles também eram artistas, músicos, dançarinos, compositores, e meio que acabaram que corroborando com um sistema que é tóxico para artistas não florescerem, sim, mais ainda do que eles já florescem. Sim, eles estão fazendo com outras pessoas o que aconteceu com eles lá há muito tempo. E é isso que o Psy e o Jay Park estão fazendo diferente. Eles não perderam essa veia de artista. Eles sabem o que eles passaram e eles querem impedir que novos artistas passem por isso. Porque, pelo que eles passaram. E o que que tá acontecendo? Pessoas estão confiando neles, assinando, e as empresas estão só crescendo, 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 e a carreira dos artistas só crescendo. Porque num lugar onde você tem liberdade criativa pra ser quem você quer ser como artista, é muito, muito melhor. É totalmente diferente. É tipo reescrever uma história de que tem sangue nas mãos, se for olhar, sabe? Indústria do entretenimento, principalmente na música, no mundo todo, tem muito sangue nas mãos. É uma coisa muito suja, é uma coisa muito corrupta. E ver pessoas que não se corromperam por um sistema, passaram por ele, sofreram em cima dele, e agora estão reescrevendo a história e pavimentando pra pessoas que estão vindo após eles, é muito lindo. Isso é uma história, tipo, muito legal de se ver no K-pop, que é uma das indústrias mais sujas do mundo. Então, assim, a gente fica muito feliz de produzir esse tipo de conteúdo, de ver homens que não só a gente admirava enquanto artista, que a gente consumia a arte deles por si só, fazerem outros artistas que a gente já ama ter um lar seguro. Sim. Coisa que antes eles viviam em ambientes inóspitos e agora não mais, porque a P-Nation, a AOMG e a Higher Music estão reescrevendo a história do K-pop, sim. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, diz o que você achou dessa temática. Pra nós é uma alegria trazer esse tipo, sim, de conteúdo aqui, porque o K-pop tem sempre tanta coisa pesada, tanta coisa chata, que é uma satisfação poder fazer um tipo de vídeo como esse. Sim. Não deixa de engajar, por favor, e é, sim, isso, gente. Um beijo. Annyeong!